Vamos voltar agora ao vivo com a Larissa Dourado, que segue acompanhando o trabalho de uma operação que está sendo realizada desde a madrugada para combater o golpe do falso boleto. Larissa, é com você. Exato, a gente traz a atualização que até o momento 21 pessoas foram conduzidas aqui para a Delegacia de Repressão a Crimes Cibernéticos do Setor Oeste em Goiânia. São cumpridos 72 mandados judiciais, sendo 36 de busca e apreensão e outros 36 entre prisão preventiva e prisão temporária desses homens e mulheres que já chegaram aqui à delegacia. Essa operação que acontece é coordenada, né, pela Delegacia Estadual de Repressão a Crimes Cibernéticos com o apoio da Polícia Civil de Sergipe e com informações compartilhadas do Ministério da Justiça e Segurança Pública. A gente traz agora, Manuela, uma informação nova, né, que é de como esse grupo agia de acordo com o que foi investigado pela polícia. As pessoas faziam compras com fornecedores diversos, né, recebiam um boleto com uma data determinada, vamos supor, para o dia 30 de maio para efetuar esse pagamento. Esses criminosos, né, esses suspeitos que estão sendo investigados nessa operação, eles entravam em contato com essas vítimas, da grande maioria, por e-mail, oferecendo um novo boleto. Na grande maioria também desses boletos, com descontos atraentes, vamos supor aí 40, 50% do valor a menos, né? E aí essa pessoa, o requisito para conseguir efetuar esse pagamento com um suposto desconto era pagar de forma antecipada, ou seja, numa nova data. Estava previsto para o dia 30, se você pagar hoje, dia 28, 29 de maio, você consegue garantir esse 40% de desconto que eu estou te dando. E ali a pessoa, né, acreditava que seria o fornecedor que estava oferecendo esse desconto, mediante o pagamento do valor do produto, do serviço contratado por ela, e fazia este pagamento. Nesse boleto era alterado a data, como eu bem disse, né, o valor, com esse suposto desconto, também o código de barras e a sequência numérica desse código de barras. O que que acontecia? Esse valor automaticamente, quando era feito o pagamento por essa vítima, caía, né, num cartão de crédito, sendo um saldo positivo, e esse saldo positivo desse cartão de crédito, desses cartões de crédito, na verdade, vários foram apreendidos durante essa operação, inclusive, é importante lembrar disso, eles eram utilizados em supostas compras, em maquinetas diversas, que eram maquinetas dos outros integrantes dessa associação criminosa. E a partir daí, esses outros criminosos, esses outros investigados, recebiam então esses valores que eram recebidos, que eram pagos por essas vítimas mediante esses boletos falsos, então, como foi investigado até o momento. Como eu disse, até o momento 21 pessoas chegaram aqui presas, 12 homens e 9 mulheres, então, que foram conduzidas aqui para a Delegacia Estadual de Repressão a Crimes Cibernéticos. Lembrando que esses mandados judiciais, tanto de busca e apreensão, quanto de prisão preventiva e também temporária, foram cumpridos em Goiânia, Aparecida, Trindade, Cidade de Goiás, Nova Veneza, Iporá, Abadia de Goiás e também Goianira. Volto com você. Obrigada, Larissa, pelas informações ao vivo para a gente aqui no Goiás no Ar.